boa decoradora. É isso, até pro cliente, tá vendo que beleza? Decoradora vindo a Casa Fortaleza pra aproveitar toda essa promoção aqui de tecidos de R$ 1,99 até R$ 19,99. Tá vendo? Obrigada, Janete. Vem cá, aqui antes de falar dos tecidos e mostrar alguma coisa bem espertinho, olha só esse tapete aqui. Exclusivo esse tapete branco aqui na Casa Fortaleza, um maravilhoso. De alta densidade. Tá lindo, né? Subiu o preço. Não subiu, aqui, né? Aqui, ó. Subiu nada. Continuou bem a promoção pra vocês. Maravilha. Maravilhosa. Que é o tapete campeão, tapete de verão. R$ 49,99. O tapete sisal acaba nem tendo um metro quadrado. Não dá pra você perder. Então, bem loucura, moderno. Quer dizer, não dá pra perder, não. E essa promoção do tecido, Daniel? Só eu. Prometo. Vai, fala. Só eu. Prometo, fala. Pra você não perder. De R$ 1,99 a R$ 19,99. Exclusivo aqui pra loja do João Cacheira. A maior coleção de tecidos do mundo. Olha, realmente o pessoal tá vindo, uma corrida maluca, comprando esses tecidos. Vamos dar algum exemplo de preço de tecido, Daniel? Vamos lá. Onde você vai? Deu um minuto, vamos correr. Vamos lá, vamos correr pra cá. Toda a linha de móveis também com 50% de desconto, né? Aqui, viu? 50% de desconto. E os tecidos, olha só. Os tecidos. Vamos correr rápido, Aguinaldo? Rapidinho, vamos lá. Olha o exemplo aqui, R$ 4,99. Vem de R$ 4,99. R$ 4,99, opa. Vamos de R$ 9,99 agora. R$ 9,99. Vamos aqui de R$19,99 no Gobelin. Vamos, R$19,99. Mais aqui, mano. Olha, olha esse aqui. Especial, R$14,99. Quer dizer, não dá pra perder, viu? De R$1,99 até R$19,99 na Casa Fortaleza, aqui da João Cachoeira. Mais a promoção na Afonso Braz 747, João Cachoeira 760, Shopping na Center, Shopping TV, Gabriel Monteiro, 1020, 822, 1511. Vem que você vai adorar. Casa Fortaleza.